Todos conhecemos a mensagem dos climatologistas. Se não reduzirmos as emissões de CO2, aguarda-nos um planeta inabitável. Os incêndios gigantes, as canículas e as inundações recentes começaram a despertar as consciências. E apesar disso, perante as alterações climáticas, quase nada muda no nosso modo de vida. Porque uma parte íntima de nós próprios não avalia a situação e impede-nos de agir. O nosso próprio cérebro recusa-se a ver a realidade. In the face of negative events, we tend to bury our heads in the sand. Negação, distorção da realidade. E investigações no mundo inteiro revelam os mecanismos psicológicos que nos cegam e paralisam. Unser Gehirn interessiert sich sehr für die Informationen, die unser Weltbild bestätigen und nicht für jene, die unser Weltbild widersprechen. A ameaça parece ser demasiado vasta, demasiado difusa, demasiado arrebatadora para desafiar a nossa indiferença. Il y a l'idée que le progrès technologique nous tirera toujours de tous les mauvais pas dans lesquels nous risquons de nous trouver. Como sair desta inércia coletiva e mudar os nossos comportamentos? Psychologists around the world recognise that there is a fundamental role that their discipline plays in tackling climate change. Iremos explorar os mecanismos cerebrais que nos levam a enterrar a cabeça na areia perante a ameaça climática e procuraremos recursos mentais que permitam enfrentá-la. Situada a 30 km de Rodez, Arvieux é uma localidade de Aveyron conhecida pelo seu empenho na transição ecológica. Aqui, os desafios das alterações climáticas são abordados desde a infância. Hoje, os alunos realizam uma atividade ainda rara nas escolas. O painel do clima é uma oficina criada por uma associação que descodifica o funcionamento da máquina climática. A sessão é animada por Benoît, que fez da transição um compromisso pessoal. Qui a déjà entendu parler de réchauffement climatique? Tout le monde en a entendu parler. Donc l'atelier Tous ensemble ce matin consiste à utiliser des cartes qu'on va placer les unes par rapport aux autres et qui vont permettre de comprendre les mécanismes du réchauffement climatique global. On a dit que le CO2 avait une influence sur l'effet de serre et que l'effet de serre avait pour conséquence d'augmenter la température. Est-ce que quelqu'un a une idée de ce fonctionnement de l'effet de serre? S'il y a trop d'effet de serre, la chaleur elle reste dans l'enveloppe de la Terre, du coup elle atterrit sur nos bâtiments et sur nous. Et c'est pour ça qu'il fait si chaud l'été et tout ça. Et tout ça, ça a un certain nombre de conséquences à la fois sur la biodiversité, à la fois sur les événements climatiques qui vont être beaucoup plus intenses que ce qu'on a l'habitude de voir et qui vont pousser finalement des populations, en particulier les plus défavorisées dans le monde, à devoir migrer. Elles vont devoir partir de l'endroit où elles vivent parce que la zone dans laquelle elles se trouvent ne sera plus vivable. Est-ce que ça vous inquiète? Oui. Oui? Alors, je propose de lire la dernière carte. Je m'achète des choses. Où est-ce qu'on place cette carte? Avec les premières là. Exactement. J'allume la clim ou le chauffage, je prends la voiture ou l'avion. Super. Donc en fait, là, vous avez compris, ce sont les cartes qui caractérisent les activités humaines. Ces activités humaines, ça a un impact sur la concentration de CO2 qui accroît l'effet de serre naturel. Et tout ça, ce qu'il faut bien comprendre, qui est très très important, c'est que ça se passe un peu partout sur la planète parce que nous avons tous ce type d'action-là. Et l'objectif, c'est de pouvoir maîtriser au maximum nos actes pour éviter d'avoir une élévation de la température à l'échelle de la planète qui soit trop importante et que ça reste vivable pour nous. As crianças compreendem muito bem o papel dos nossos comportamentos diários nas alterações climáticas, tal como os adultos, aliás.
Contudo, apesar de os cientistas estarem a fazer soar os alarmes há tanto tempo, nada muda significativamente no nosso modo de vida, como se a ameaça não fosse real. Most of us know the tale of the frog that is placed in cold water. And then when you heat the water very, very slowly, the frog never jumps out and it boils to death. Well, human beings are on a planet that is heating very, very, very slowly. And the question now is, are our brains capable of detecting that and dealing with the problem? Because unlike the frog, we've got no place to jump to. Então, o que está a bloquear o nosso cérebro? Por que deixamos a temperatura aumentar sem reagir? Global warming triggers a few different biases, actually, that make it difficult for people to act. One is that it is a negative event where most of the negative consequences are way in the future. Si par exemple je recycle, il n'y a pas un arbre qui apparaît chez moi. Et il n'y a pas non plus de punition directe. Si je recycle pas, il n'y a pas une banquise qui me tombe sur la tête. Donc on a un décalage temporel entre les causes et les effets. A nossa dificuldade em avaliar corretamente as ameaças longínquas faz parte daquilo que os cientistas chamam viés cognitivo. Fenómenos de distorção da realidade, inconscientes, que enganam o nosso cérebro em situações incertas e angustiantes. Für den Klimawandel heißt es, dass da in unserem Gehirn eine Barriere ist, die wir überkommen müssen. Und diese Barriere ist das Gefühl, das das Gehirn erzeugt, dass wir im gewissen Sinne unverwundbar sind, dass die schlechten Sachen in unserer Zukunft nicht uns zustößen kommen. Professor de Neurociências na Universidade City de Londres, Andreas Capes é especialista em vieses cognitivos. A sua investigação continua as experiências realizadas com estudantes pelo professor Neil Weinstein nos anos 80. Estas tinham revelado até que ponto o nosso cérebro se adapta à realidade. Dans le cours aujourd'hui, nous allons faire une petite expérience. Je vais vous poser quelques questions et tout ce que vous devez faire, c'est de lever la main si vous êtes d'accord. Qui pense avoir plus de chances que les autres de se marier avec quelqu'un de riche? Des chances plus élevées d'avoir un enfant surdoué? De garder la ligne dans les 10 prochaines années? No que respeita aos acontecimentos felizes, a maioria acha que beneficiará mais do que os outros. Mas no que se refere aos acidentes da vida, acontece exatamente o contrário. Qui a le sentiment d'avoir des chances moins élevées que la moyenne d'avoir le cancer? D'être un jour attaqué en justice? Ah, félicitations! On dirait que vous êtes tous meilleurs que la moyenne. Statistiquement, c'est impossible, mais tant mieux pour vous. It's statistically impossible for everyone to do better than everyone else. So this, by definition, is a bias, right? It's an illusion. It's not something that is actually possible. Os cientistas chamam a este fenómeno o viés de otimismo. E demonstraram que este impera em quase todas as pessoas e em todos os setores da existência. Das zeigt uns, dass es keine Frage ist, ob man Statistik versteht oder nicht, oder ob man besonders intellektuell begabt ist oder nicht, sondern dass das ungefähr 80 bis 90% aller Menschen zeigen, egal ob es ein Professor, ein Student, Bauarbeiter oder Angestellter ist. When it comes to optimism and climate change, I think optimism comes in that we believe that we as individuals will be less negatively impacted by global warming than other people around us. So we underestimate our own negative consequences. Há não muito tempo, quando a vaga do coronavírus invadiu o planeta, este otimismo irrealista teve provavelmente um papel na percepção da ameaça, incluindo na dos decisores. Le risque d'introduction en France de cas liés à cet épisode est faible. Tem a questão do coronavírus também, que no meu entender está sendo superdimensionado o poder destruidor desse vírus.
In the beginning, uncertainty was very, very, very high, and when uncertainty is high, that's another kick for the optimism bias. There's some negative evidence coming in, however, you can decide to focus on the positive evidence, and it is highly likely that people were underestimating the risk of COVID, and as a result, taking action a little bit too late and maybe not enough. Com um cérebro tão pouco inclinado para acreditar em desastres, não é de admirar que o alerta lançado pelos climatologistas há 30 anos tenha tido tão pouco eco. Ainda mais porque esta dificuldade em olhar para a realidade de frente é reforçada por outro viés, este cultural, os nossos quadros cognitivos. C'est quoi nos cadres cognitifs? C'est toutes les représentations, les visions du monde avec lesquelles on vit depuis très longtemps. Par exemple, l'idée que l'humain est supérieur à la nature et que la nature, elle doit être transformée à notre avantage. Et tout ça n'a aucune importance parce que c'est bon pour nous. Na sua aula sobre os desafios climáticos do século XXI, na Universidade Paris-Dauphine, Dominique Méda afirma que a nossa relação com a natureza remonta ao início da civilização judaico-cristã. Dans la Genèse, notamment Genèse 1, il est dit que Dieu a demandé aux humains, à Adam et à Ève, de dominer la nature et de l'assujettir, d'assujettir les autres espèces, et finalement transformer la terre sur laquelle ils se trouvent en jardin d'Éden. Os progressos científicos e técnicos fulgurantes dos 2 últimos séculos têm proporcionado ao homem o verdadeiro poder de transformar o planeta e de consolidar esta omnipotência que o leva hoje a enterrar a cabeça na areia perante a ameaça climática. Jusqu'à maintenant, le progrès technologique nous a toujours permis de nous tirer de mauvais pas. Il nous a permis de traiter les grandes maladies, les grandes pandémies, alors, y compris celle-ci, en trouvant des vaccins. Donc, je crois que derrière tout ça, il y a la croyance à la puissance du génie humain. No entanto, este sentimento de impunidade atualmente começa a vacilar. E mais do que os gráficos ou as demonstrações científicas, é a realidade devastadora que reaviva a ameaça. Desde 2018, os acontecimentos meteorológicos extremos têm-se sucedido. Mega incêndios, picos de calor e inundações monstruosas. Nenhum continente foi poupado. Os efeitos do aquecimento irromperam no nosso cotidiano. Lorraine Whitmarsh faz parte dos investigadores em psicologia social que trabalham com o GIEC, o Grupo Intergovernamental de Especialistas sobre a Evolução do Clima. O seu laboratório estuda a percepção do aquecimento no mundo inteiro. Concern about climate change has been rising a lot in recent years, and so we actually saw that up until about 2019 there was a very high peak in concern in many countries around climate change that matched people taking to the street, protests, and Greta Thunberg, receiving a lot of media attention. And interestingly, our surveys over the last couple of years show that actually it has continued to be a very high concern for people even during the pandemic. Há 10 anos, menos de uma pessoa em cada 2 declarava ter ouvido falar do aquecimento global. Hoje, 2/3 da população mundial consideram-no uma ameaça. No Reino Unido, em França e na Alemanha, esta apreensão abrange 3/4 das pessoas. O clima tornou-se uma preocupação de grandes proporções. Mas as últimas avaliações revelam também que neste planeta, 1 habitante em cada 3 continua cético quanto à origem humana das alterações climáticas. Entre eles, alguns são muito influentes a nível político. Global warming and that, a lot of it's a hoax. It's a hoax. I don't believe it. No, I don't believe it. Interesses financeiros e económicos ditam, claro, estas declarações oficiais. Mas apesar das provas científicas, 100 milhões de americanos e 70 milhões de europeus duvidam hoje realmente da responsabilidade humana no aquecimento.
como explicar esta reticência em reconhecer as evidências? Para Thalie Charrotte, investigadora em neurociências, tal está relacionado com a maneira como o nosso cérebro trata as informações. De facto, sem sabermos, temos o hábito de ignorar as mensagens que contrariam as nossas convicções. Os psicólogos chamam-lhe viés de confirmação. If I think that vaccines are very effective and I read an article suggesting that it is, that will make me more confident. But if I read an article saying that it's not very effective, I dismiss it as, not good science. Und wir haben es gibt 40, 50 Jahre an Forschung, die zeigt, dass der Confirmation Bias in fast allen Bereichen, in allen wichtigen Bereichen unseres Lebens eine Rolle spielt. Graças a um estudo online, realizado com centenas de participantes, Thalie Charrotte demonstrou que no cérebro de um indivíduo que não acredita, uma mensagem de alerta climática não tem o mesmo efeito do que no cérebro de uma pessoa que já está convencida. We asked people, first of all, about their views about climate change. So we asked them different questions about, do you support the Paris Agreement, and so on. Based on those questions, we divided them into those that were believers that climate change is real and is man-made, and those that are a bit skeptical. Os participantes foram depois convidados a fazer uma estimativa pessoal quanto ao aquecimento global. Sem surpresa, os que acreditam no aquecimento referem a um aumento da temperatura superior ao referido pelos céticos. Mas depois, Thalie Charrotte faz um anúncio aos participantes. Scientists have re-evaluated the data and concluded that the situation is much, much worse than they thought before, and the temperature would rise up to 11 degrees in the next 100 years. O objetivo da experiência é avaliar como os dois grupos vão usar esta nova informação. What we found was that those individuals that already believed that climate change was happening, they really took in that information into account and they upped their temperature estimates, right? So now they believe things are worse than they did before. On the other hand, those that were skeptical to begin with disregarded this information and didn't change their estimate much. Sem sabermos, praticamos todos esta triagem seletiva. As informações que reforçam as nossas convicções são tratadas com extrema atenção. As que abalam as nossas crenças são deitadas fora. Mas o que se passa realmente no nosso cérebro para que tenhamos tão pouca tendência para mudar de opinião? Para melhor entender esta má vontade inconsciente, Andreas, na Universidade de Londres, decidiu apanhar os nossos neurónios em flagrante delito de viés de confirmação. Para tal, Andreas realizou uma experiência com casais voluntários. Sie werden gleich Bilder von Häusern sehen. Es ist Ihre Aufgabe zu beurteilen, ob die Häuser mehr oder weniger wert sind als der angezeigte Preis. Für jede Beurteilung können Sie einen Geldbetrag setzen. Den Höchstbetrag, wenn Sie sich sicher sind, dass Sie richtig liegen, weniger, wenn Sie sich unsicher sind. A quantia apostada permite medir a convicção do indivíduo, a confiança que tem na sua escolha. Ça vaut plus, c'est sûr. Je mise tout. Là, moins. Mais j'en suis pas certain. Je vais réduire la somme. A continuação da experiência decorre na sala de imagiologia cerebral, equipada com 2 aparelhos de tomografia computerizada. Meine Damen und Herren, jetzt können Sie Ihre Beurteilung erneut einschätzen. Indem Sie Ihre mit der von Ihrem Partner vergleichen. Und wenn Sie wollen, können Sie entsprechend Ihren Einsatz ändern. Resultado? Quando as estimativas são semelhantes, os participantes ganham confiança e geralmente aumentam a aposta. Pelo contrário, quando as opiniões divergem, cada um ignora a escolha do outro e mantém a aposta. O viés de confirmação funciona a 100%. Hier sehen wir den Konfirmationsbias live in action. Hier sehen wir, was passiert im Gehirn, nachdem die Versuchsperson erfahren hat, dass der Partner die gleiche Meinung hat. Das Gehirn verfolgt jetzt ganz genau, welche Informationen der Partner anzubieten hat. Esta zona do córtex é conhecida por intervir na tomada de decisões complexas.
Ein ganz anderes Bild auf der anderen Seite. Hier sehen wir, was im Gehirn passiert, nachdem der Partner mir widersprochen hat, eine andere Meinung hat. Und was man sehen kann, ist, dass man nicht viel sieht. Im Gehirn passiert nichts viel. Das Gehirn kümmert sich nicht darum, was der Partner an Informationen anzubieten hat. Und dementsprechend kann auch nicht die Meinung geändert werden. Metaphorically speaking, it looked like the brain was shutting down, and it wasn't encoding the information coming from the disagreeing partner. So what this shows is that people are more likely to take information, evidence, whether it's true or false, that confirms to what they believe, and that makes them a little bit more extreme, right? They become more and more extreme, more and more confident, and it causes polarization. Este funcionamento profundamente enraizado no nosso cérebro explica as dificuldades que todos temos em mudar de opinião e, obviamente, levanta questões quanto à melhor forma de comunicar sobre o clima. Wenn wir versuchen, Leute mit Klimawandel davon zu überzeugen, dass der Klimawandel etwas ist, das wir ernst nehmen müssen, dann ist es ganz wichtig, dass wir uns daran erinnern, dass bevor wir die vor den Kopf stoßen, bevor wir reingehen und sagen, oh, du bist falsch, ich bin richtig, jetzt hör mir mal zu. Dann haben wir die Leute schon verloren. Was wir sagen müssen, ist, wir müssen gucken, okay, wie kann ich irgendwie etwas finden, wo wir einen gemeinsamen Faktor finden, etwas Gemeinsames finden, wo wir beide übereinstimmen können, sodass das Gehirn engagiert bleibt und mir dann zuhört. A polarização das opiniões sobre o aquecimento global está no centro dos estudos realizados por Stefan Lewandowski. Em Bruxelas, este professor de Psicologia trabalha com o Centro de Investigação da Comissão Europeia para compreender como é que as tecnologias digitais mantêm e aumentam a dúvida relativamente ao aquecimento. 100 years ago, if you were living in a village in France somewhere and you thought the earth was flat, everybody would look at you around you and say, well, whoa, what's wrong with that guy? Ha ha ha. Now, today, you go on Facebook and you say the earth is flat. And guess what? From somewhere around the world, there'll be another whole bunch of people who believe this. None of these people would ever find anybody else in their neighborhood who shares their belief, but online they can meet. Então, qual é o papel desempenhado pela internet na negação climática? Como influencia as opiniões? We know from a lot of research in psychology that people hold on to a belief to the extent that they think it's shared by others. If I think everybody else thinks the earth is flat, then you're not going to talk me out of that belief. Because I can say, hey, what are you talking about? All my friends agree with me. And that is one thing that the internet has enabled. Stefan conduziu um estudo sobre os comentários publicados em sites científicos oficiais e rigorosos dedicados ao aquecimento global. Comentários muitas vezes críticos e fantasiosos. The planet hasn't warmed in 15 years. Sorry, mate. Most of the warmest years on record have occurred in the last decade. The climate has changed before, yet we're still here. Everything will be just fine in the fullness of time. Yes, except Miami will be underwater. We call them zombie arguments because they're like the zombies in horror movies, you know. You keep killing them, but they keep coming back. Estes comentários fáceis de desmontar representam, contudo, um problema de base. Têm um impacto psicológico. Um inquérito realizado a 400 participantes revelou que descredibilizam as informações publicadas. When people are exposed to comments like that, they get the mistaken perception that everybody is denying climate change, and that then shifts their attitude. So the fact that these comments are out there has a measurable effect. Dado o seu modo de funcionamento, a internet influencia as opiniões. O ecrã é objeto de uma atenção especial, nomeadamente após comunicados importantes sobre o aquecimento global, como o de Donald Trump em 2017. In order to fulfill my solemn duty to protect America and its citizens, the United States will withdraw
from the Paris Climate Accord. O anúncio gerou 6 milhões de tweets. Provou-se que um quarto terão sido criados por contas automáticas e maioritariamente favoráveis a Donald Trump. No mundo digital, a sua opinião não é apenas influenciável, é também manipulável. Human beings are susceptible to the perception of the prevalence of other people's opinions. And for that reason, it must be very concerning that there is a huge amount of disinformation about climate change out there. No relatório para a Comissão Europeia para lutar contra as manipulações organizadas, Stefan Lewandowski preconiza que se deve obrigar as plataformas digitais a identificar e a bloquear as falsas contas pessoais que enviesam o debate sobre o clima. Para os que estão conscientes da urgência climática, este debate que se eterniza sem que nada mude realmente é difícil de aceitar, mas é também uma fonte de ansiedade. Em Arvia, onde as associações são muito ativas no que respeita à transição ecológica, a inércia geral, bem como a dificuldade em manter os próprios compromissos, são frequentemente o principal tema de conversa. Il y a 2 ans, j'ai 2 potes qui se marient, donc enterrement de vie de garçon, le groupe de potes dit, collectivement, ok, on va faire un à Lisbonne, un à Glasgow. Bon, en réalité, tu pars 3-4 jours, tu dois prendre l'avion. Bah, forcément, c'est complètement en désaccord avec ce que je sais, ce que je fais, le job, mon engagement et tout. Au final, j'ai arbitré quand même assez vite en me disant, bah non, je pars avec eux. J'ai mis en place mon lombricomposteur, machin, donc je me trouve des trucs positifs, sympathiques, et je sais que je fais des merdes à côté, quoi. Et quand j'ai mon gamin de 5 ans qui revient de l'école et qui me dit « Papa, ça c'est bien pour la planète si on fait ça comme ça », je dis « T'as 5 ans, tu dis ça, toi ?» Il y a des enfants qui, par exemple, commencent à pleurer à la maison parce qu'ils voient leur mère revenir avec un peu, je sais pas, les courses et des sacs en plastique et des bouteilles en plastique. Il y a cette dissonance entre ce que je viens d'apprendre et le mode de vie dans lequel je suis inscrit. Para os mais jovens, estas contradições suscitam uma mistura de angústia e de revolta. Un jeune adolescent de 14 ans, avec qui je discutais, qui est d'une manière assez violente, m'a dit « Toi, de toute façon, t'as abîmé la planète ». Je vois bien que les gamins sont complètement paumés face à qu'est-ce qu'ils peuvent avoir pour faire les choses, et, à quoi ils doivent renoncer. Moi j'ai 4 enfants. Je me demande vraiment comment on va pouvoir travailler à les éduquer de manière à ce qu'ils fassent face collectivement aux difficultés de dégradation des conditions de vie collective, des conditions d'accès aux ressources. Os psicólogos falam agora de eco-ansiedade. I am here to say our house is on fire. Greta Thunberg, a jovem ecologista sueca envolvida na luta contra o aquecimento, encarna o desespero desta geração. Adults keep saying we owe it to the young people to give them hope. But I don't want your hope. I don't want you to be hopeful. I want you to panic. I want you to feel the fear I feel every day. Um medo que leva, por vezes, a uma angústia doentia. Profissionais como Albert Mukaiber mencionam um aumento das consultas relacionadas com o ambiente. D'un point de vue clinique, on traite ça comme si quelqu'un a vécu un deuil. On ne lui dit pas « vas-y, va mieux ». On leur explique que c'est quelque chose qu'il faut prendre en charge, mais qu'il ne faut pas que ça soit paralysant, parce qu'il ne faut pas être dans une urgence permanente, ça ne sert à rien. On va juste être fatigué, donc se réveiller tous les matins et penser que à ça, ça ne va pas aider ce truc à se résoudre. Et il faut surtout pas les rassurer, leur expliquer qu'ils ont raison. Mais quelque part, cette dissonance est bien, parce qu'elle va nous permettre de revenir en consonance, pas en se disant bah, du coup, non, le réchauffement climatique n'existe pas, ce que certaines personnes pourraient faire dans les biais d'optimisme, mais là, en retrouvant notre consonance, en disant ok, je vais adapter mes comportements. Consequência da inação dos poderes públicos, as manifestações pelo clima ganharam uma dimensão planetária. Não há dúvida de que houve uma tomada de consciência, mas os comportamentos no cotidiano da grande maioria não mudam. Por que é que tantas pessoas convencidas da ameaça mantêm os hábitos de vida?
Estamos encurralados pela forma como interagimos uns com os outros. Nos décisions face au problème du climat sont influencées par les réactions des autres et les attentes qu'on a vis-à-vis des autres autour de nous. Peggy Shekroun, professora na Universidade Paris-Nanterre, estuda a forma como as nossas decisões, os nossos comportamentos são influenciados pelos outros. Ela continua as investigações realizadas após um acontecimento trágico que foi capa de jornais nos anos 60. Dois investigadores em psicologia, Latané e Darley, tinham assumido o caso Kitty Genovese. You probably are familiar with it, but a young lady got stabbed to death by a random killer, and her neighbors watched while this went on. It went on for about 40 minutes, and nobody helped, and the police were not called until much, much later, and so finally she died. Na altura, os jornais referiram que dezenas de pessoas tinham assistido à agressão, mas que nenhuma tinha intervido nem tinha chamado a polícia. Alors, ce qu'ils vont chercher à comprendre, c'est quels mécanismes psychologiques vont expliquer que les gens, dans cette situation où normalement on est tenté de penser que tout le monde va réagir, eh bien eux non, ils décident de ne pas réagir et de ne pas intervenir. Donc ils décident de mettre en place une expérience qui va reprendre de manière très réduite et très contrôlée finalement la situation du fait divers. É evidente que não vão cometer um crime. Os cientistas imaginaram um cenário no qual as pessoas testadas são inseridas numa situação em que têm de ajudar outra. Le participant est installé dans un box individuel. Dans ce box, il s'équipe avec un casque comme celui-là. Et on lui explique qu'il est en communication avec un autre participant qui est dans un autre box à côté, qui est en fait un acteur, un compère de l'expérience, qui va au bout d'un moment simuler un malaise que le participant va entendre dans son écouteur. Resultado, em 80% dos casos, acreditando ser a única testemunha da cena, o indivíduo testado sai da cabina para pedir ajuda. Os investigadores aumentaram depois o número de participantes na experiência, o que mudou profundamente as reações observadas. Quand les participants sont 3 à assister au malaise, ils vont intervenir moins fréquemment que les participants qui sont seuls, et également intervenir pour ceux qui interviennent moins vite que les participants qui sont seuls. Quanto mais pessoas puderem intervir, mais nos sentimos autorizados a não fazer nada. Porque os outros podem agir na nossa vez. O fenómeno foi batizado de difusão da responsabilidade, ou efeito espectador. Peggy Shekroun demonstrou que também se aplica aos desafios ambientais. On a transposé l'expérience de Latané et Darley dans un espace vert où on a demandé à quelqu'un de jeter un détritus, donc une bouteille d'eau ou un papier, en contrôlant le nombre de personnes qui assistaient à la scène. A experiência obteve os mesmos resultados do que a da falsa indisposição. Quanto maior o número de testemunhas em torno da cena, mais o autor tem possibilidade de não ser repreendido e a garrafa de ficar no local onde a deixaram. Quand on est dans une situation où les indices ne sont pas très clairs, où on n'est pas vraiment sûr que ce soit de notre ressort d'intervenir, la première chose qu'on va faire, c'est regarder les réactions des autres. Chacun interprétant la situation de la même manière en regardant les autres, personne ne fait rien. C'est ce qui explique le délai plus long d'intervention quand les gens sont plus nombreux, par exemple. Bloqueado pelo efeito espectador, o nosso cérebro tem dificuldade em tomar a iniciativa de comportamentos mais corretos para o ambiente. A inércia dos outros inibe a nossa própria vontade de mudar. Mas se alguns dos nossos maus hábitos persistem, é por outro motivo mais trivial. Sabe o que no seu modo de vida tem realmente impacto no clima?
Os trabalhos realizados por Bernadette Sütterlin no Instituto para as Decisões Ambientais de Zurique revelaram que, no que respeita à alimentação, a maioria das pessoas ignora as regras básicas. Para a sua experiência, usou um buffet artificial. Nesta mesa tudo é fictício, mas pode ser confundido com comida a sério, com a qual os participantes vão compor uma refeição. Sie können sich gerade einen Teller nehmen. Jetzt sehen Sie hier ein Mittagsbuffet vor sich mit verschiedenen Lebensmitteln. Und ich würde Sie jetzt bitten, sich ein Mittagessen zu schöpfen, so wie Sie das normalerweise im Alltag essen würden. Podendo escolher à vontade o que vai tirar este primeiro participante. Arroz, cenouras e, claro, carne. Um bife e um hambúrguer de vaca. Exatamente o que tem maior impacto no ambiente. Man sollte eben möglichst wenig tierische Produkte konsumieren und vor allem sollte man dann eben möglichst wenig Fleisch konsumieren, weil das von den tierischen Produkten noch den größten Einfluss hat auf die Umwelt. Estima-se que os produtos de origem animal representam sozinhos metade das emissões de gases com efeito de estufa associados à alimentação humana. Wenn man trotzdem Fleisch konsumieren möchte, müsste man darauf achten, was für eine Sorte von Fleisch man konsumiert. Das heißt, man sollte dann eben kein Rindfleisch oder kein Kalbfleisch konsumieren, sondern vielleicht dann eher sich für ein Hühnchen entscheiden. Mas será que pensamos realmente nesta regra quando queremos comer de forma mais ecológica? Bernadette pediu a metade dos participantes que fizessem o prato pensado no ambiente. Desta vez, batatas, mais um pouco de legumes e carne de vaca. Ai! E acontece o mesmo nos pratos de todos os participantes do grupo. Sie haben weder die Anzahl tierischer Produkte reduziert, noch haben sie die Menge von Fleisch reduziert und sie haben auch keine Differenzierung vorgenommen in Bezug auf die Art des Fleisches. Das heißt, sie haben nicht häufiger Poulet gewählt anstelle von Rindsfleisch. Das heißt, offensichtlich sind sich viele der Konsumenten nicht bewusst, was für einen großen Einfluss tierische Produkte haben und eben auch nicht, was für einen immensen Einfluss dann Fleischprodukte haben. Outro elemento-chave da experiência: a proveniência dos alimentos referida nas etiquetas. Sem indicações, os participantes sentem-se livres para tirar arroz de origem americana. No grupo ecológico, tiram de preferência as batatas suíças. E para sobremesa, as maçãs locais, em vez das bananas do Equador. Der einzige Unterschied, der ersichtlich war, ist, dass sich die Leute in der umweltfreundlichen Bedingung eher gegen Lebensmittel entschieden, die aus einem anderen Land importiert wurden. Das heißt, hier haben sie wirklich nur die Umweltfreundlichkeit eingeschätzt, basierend auf dieser Faustregel, dass Produkte die eben nicht aus dem eigenen Land stammen, dass die mit einem höheren Energieverbrauch verbunden sind. É claro que a proveniência dos alimentos tem um papel na pegada de carbono de uma refeição, mas a verdade é que o impacto do transporte dos alimentos é muito inferior ao da produção da carne. Die Konsumenten, die nicht Bescheid wissen, was jetzt die Faktoren sind, die am meisten zu Umwelteinfluss beitragen. Das heißt, hier ist es wirklich notwendig, dass man den Konsumenten Handlungswissen vermittelt und eben solche einfachen Faustregeln dann auf den Weg gibt. Para reduzir eficazmente a pegada de carbono individual no cotidiano, é prioritário limitar as compras de produtos fabricados, consumir menos carne, preferir os transportes públicos, evitar as férias do outro lado do mundo e viver tanto quanto possível numa habitação bem isolada. O aquecimento global é um fenómeno complexo, cujas causas se escondem nos pormenores da nossa vida diária. Informar os consumidores que somos é, portanto, indispensável. Mas isto não será o suficiente para acabar com os nossos hábitos, pois os nossos reflexos de consumo estão enraizados nas camadas profundas do nosso cérebro.
A lot of the things that we do, how we travel, how we eat, the things that we buy in the supermarket, these are driven by more unconscious habits than actually a conscious reflection over the pros and cons and maybe the environmental impacts of different products. Nadège Beau, investigadora em neurociências na Universidade de Plymouth, descobriu estes mecanismos inconscientes que guiam discretamente o que compramos e o que nos levam a consumir cada vez mais. L'achat d'un produit n'est pas seulement motivé par le besoin qu'on peut en avoir, mais c'est aussi le marqueur de notre statut social. Donc avoir des vêtements de marque, une très belle voiture, peut signaler notre place dans la société, notre importance dans notre groupe. Donc avoir autant et même plus que les autres est très important pour nous. Para avaliar a importância da comparação social nos nossos hábitos de consumo, Nadège realizou uma experiência de imagiologia cerebral com indivíduos que confrontam o que possuem. Em paralelo, os participantes vão jogar numa espécie de roda da sorte e vão poder comparar os ganhos respectivos. Um dos dois joga com a cabeça dentro do aparelho de tomografia computadorizada. Em cada parte, o indivíduo deve decidir escolher e lançar uma das duas lotarias que surgem no ecrã. Alors dans la première roue, vous avez une chance sur 4 de gagner 10 € et l'autre, une chance sur 2 de gagner 5. C'est clair pour vous? C'est parti! Primeiramente, o que interessa a Nadège é o que se passa no cérebro quando a flecha para e aponta para a quantia ganha. Sem surpresa, receber dinheiro ativa o circuito da recompensa. Trata-se de uma região do cérebro que proporciona a sensação de prazer e motiva os comportamentos favoráveis para a sobrevivência do indivíduo e da espécie, como comer ou fazer amor. Agora, o objetivo é observar o que acontece quando o indivíduo vê também o que o outro jogador ganhou. Maintenant, vous jouez en même temps que votre partenaire et vous verrez sur votre écran vos gains respectifs. Resultado da experiência? A quantia ganha é igual, mas a ativação do circuito da recompensa é sistematicamente mais intensa quando o valor obtido é superior ao do outro. C'est plus satisfaisant de gagner plus que l'autre que de gagner la même chose tout seul. Le fait de savoir qu'on a plus que les autres, c'est une source de plaisir. D'avoir des beaux vêtements, une jolie maison, une grosse télévision, c'est aussi quelque chose qui va directement activer ces aires cérébrales du système de récompense. O homem é, antes de mais, um animal social. Este prazer escondido na parte mais profunda do nosso cérebro é uma herança da nossa história evolutiva e, no mundo moderno, estes reflexos de comparação são exacerbados. Des études en psychologie sociale récentes ont montré que les réseaux sociaux vont amplifier ces effets de comparaison sociale, parce qu'au lieu de se comparer seulement avec notre voisin et notre collègue, on va pouvoir se comparer à un réseau très étendu de personnes, donc ça va créer de l'envie. A comparação social, o viés de otimismo, o efeito espectador, os mecanismos psicológicos que se opõem à alteração dos nossos comportamentos são inúmeros. Mas estes obstáculos não são intransponíveis. Para Lorraine Whitmarsh, que conhece perfeitamente as engrenagens do cérebro humano, antes de mais, é preciso aproveitar as oportunidades e atacar os hábitos quando estes estão fragilizados. O episódio da Covid-19 é um exemplo revelador. We're here in the historic Harbourside area of Bristol, and there used to be a lot of traffic in this area, but they've closed off a lot of these roads so that only cyclists and pedestrians can move in this area. They made these changes primarily because of COVID, to enable people to walk with a safe distance between them, but they're now thinking about keeping a lot of these changes because of the other benefits like air quality and greenhouse gas emissions that they bring. Um ano depois do início da crise da Covid, a maioria das restrições de circulação no centro da cidade ainda estavam em vigor. Os habitantes de Bristol adotaram novos hábitos mais benéficos para o ambiente. Noutros locais, como em França, foi o teletrabalho a beneficiar das circunstâncias.
Segundo Lorraine, a boa estratégia para as políticas públicas é orientar as pessoas nos momentos cruciais das suas vidas. For example, you move house, or maybe you have a child, or you change jobs. This provides an opportunity for the habits becoming weaker, and then you can reorganize people's routines and their behaviors to potentially do something different. They're open to doing something different because their habits have been broken. Por exemplo, Lorraine defende benefícios no acesso aos transportes públicos para as famílias que acabaram de mudar-se, ou falar sobre o consumo de energia quando se instalam. Para orientar os hábitos na direção certa, os investigadores em psicologia social multiplicam as novas abordagens. E estas começam a produzir efeitos. A maioria dos habitantes deste bairro residencial faz parte de uma experiência organizada pela Universidade de Ciências Aplicadas de Zurique, a ZHAW. O acompanhamento de 70 residências deve permitir a otimização das técnicas de incitação à sobriedade energética. A família Pierlot entrou no protocolo em 2019. Die ZHW hat dann uns einen Zettel unterschreiben lassen, wir da mitmachen wollen. Sie dürfen die Verbrauche und so notieren und es gibt dann so verschiedene Projekte. Und dann habe ich das eigentlich von Anfang an eine sehr gute Idee gefunden. Nesta experiência, os participantes não recebem indicações explícitas para economizar energia, mas um dispositivo discreto incita-os a reduzir o consumo. Os cientistas chamam-lhe nudging, empurrão em inglês. Nudging ist eine Methode, bei der die Entscheidungssituation so umgestaltet wird, dass man den Konsumenten oder den Menschen in Bezug auf sein Verhalten in eine gewünschte Richtung lenken kann oder eben hinstupsen kann. Ein Beispiel wäre die Amphiro-Installation in der Dusche, wo man eben direkt einen Echtzeitfeedback erhält zum Warmwasserverbrauch. Der Eisbär, der verliert da seine Eisscholle mit der Zeit und irgendwann hat er keine Eisscholle mehr und ich habe das am Anfang gar nicht gewusst, weil meine Nachbarin hat mir das gesagt, ja, jedes Mal, wenn sie duschen, hat der Eisbär keine Eisscholle mehr. Und ich so, was ist? Der hat immer eine Eisscholle. Da haben wir gefunden, gut, in dem Fall brauchen wir nicht so viel Wasser beim Duschen. Ich schaue, ob der Eisscholle noch nicht geschmolzen ist und wie viel Liter ich gebraucht habe. Da spricht eben dann die emotionale Komponente an, dass man sich eben sorgt um diesen Eisbären und den Eisbären retten möchte. Und dadurch kann man den Effekt noch mal etwas fördern. Am Anfang, als es installiert wurde, haben die Kinder schon so, wer braucht wenig? Ich habe nur 8, ich habe nur 7 Liter. Und dann haben wir als Eltern dann müssen intervenieren und sagen, hey, sauber muss es auch noch werden. Para reduzir ainda mais o consumo de energia, os cientistas usaram também a comparação social. Este mesmo reflexo, que nos incentiva a consumir em excesso, serve aqui para favorecer comportamentos mais corretos. Ja, also da sieht man jetzt da den Warmwasserverbrauch von der letzten Woche. Das ist unser Verbrauch und das ist der mittlere Verbrauch im gesamten Quartier. Und da haben wir es natürlich gut gemacht, weil wir sogar noch unter den 20% waren. Es ist nicht jede Woche gleich, aber diese Woche haben wir es gut gemacht. Oben hat man dann gerade so ein Smiley gesehen. Das heisst, da haben wir es gut gemacht, weil das Smiley lacht. Es hat einem so ein bisschen stolz gemacht, wenn man jetzt so einen Newsletter bekommen hat, wo man wirklich so unter den Sparsamsten sogar noch ist, dass man dann dass man es gut gemacht hat. Das ist so ein bisschen Eigenlob. Regularmente, Bernadette Suterlin, que coordena o estudo para a Universidade de Zurique, informa os participantes sobre os avanços na experiência. Wir haben im gesamten Warmwasserverbrauch durch die Amphiro-Intervention haben wir eine 10%ige Reduktion vom Warmwasser gehabt. Und jetzt durch den Newsletter sind noch mal über 5% ist der Warmwasserverbrauch reduziert worden. Das heisst, insgesamt haben wir jetzt eine Warmwasserreduktion von 15%. Ja. Auf andere Verhaltensweisen. A experiência ainda está em curso. Se os resultados se confirmarem, o dispositivo poderá ser distribuído em grande escala. In Britain, there's a behavioral insight team, the BIT, which is also known as a nudge team, and they're growing all around the world, really like kind of
mushrooms after the rain, and many of them very successfully. O nudging tem resultados a baixo custo e sem desagradar às opiniões. Mas a técnica altera pouco os comportamentos. It's a really important set of tools that we can use to very easily change people's behaviour, but actually you can't nudge people onto a bus service that doesn't exist. So you need the wider structural change, you need infrastructure change, and you need the economic incentives and so on to change. You do need a lot of other things to happen. É toda a complexidade da situação. É difícil mudar os comportamentos individuais numa sociedade que insiste em promover o consumo e um crescimento económico incompatíveis com a redução das emissões de carbono. On doit réinscrire l'économie dans la société humaine et la société humaine dans la biosphère. Et que tout ça, évidemment, la biosphère, elle a ses propres lois. Et que donc, ce qui est au centre, là, le petit bout, ben, il doit absolument tenir compte aussi de ces lois naturelles. A resposta à ameaça climática depende de uma alteração profunda das políticas públicas e do funcionamento da nossa sociedade. Mas também tem de ser dada a nível individual. Encurralados pela nossa maneira de pensar habitual, temos de aprender a conhecer melhor o nosso cérebro, recusar os maus reflexos e dissipar as ilusões que ele fabrica para, por fim, olhar para a realidade de frente e fazer as escolhas pessoais que se impõem.